chega a casa sempre muito cansada. Eu tenho pena porque ela trabalha muito e quando chega não consegue fazer nada. Eu lavo a louça, arrumo o quarto para agradar à mulher que eu amo. Dou-lhe um jeitinho nos cortinados e passo o corredor a pano. Eu lavo a louça, arrumo o quarto para agradar à mulher que eu amo. Dou-lhe um jeitinho nos cortinados e passo o corredor a pano. A minha esposa fica muito agradecida, sei que me ama do fundo do coração. Depois de eu arrumar a casa inteira, sei que vou ter a minha compensação. Eu lavo a louça, arrumo o quarto para agradar à mulher que eu amo. Dou-lhe um jeitinho nos cortinados e passo o corredor a pano. Eu lavo a louça, arrumo o quarto para agradar à mulher que eu amo. Dou-lhe um jeitinho nos cortinados e passo o corredor a pano. No outro dia, quando ela chegou a casa, apercebeu-se logo do que eu queria e sem demora disse muito apressada: tens que lavar a louça do meio-dia. Eu lavo a louça, arrumo o quarto para agradar à mulher que eu amo. Dou-lhe um jeitinho nos cortinados e passo o